Bola na área. O goleiro Jordan deu bobeira e Rafinha não perdoou. 1 a 0 Bora. Escorregando. Danúbio. Rafinha. Vai tentar o drible. Aí Rafinha. Boa jogada. Na direita já não vale mais nada. Subiu a bandeira do assistente. Rafinha está comemorando. Central do apito imediatamente. Jailson Macedo Freitas. Errou o assistente número 1, Edevan Pereira, né? O jogador do Vitória da Conquista tinha plena condição, Thiago. Para o goleiro Lucas Ferreira, o Lupitinha. Olha que matada com estilo no peito do Rafinha. Rony, Rafinha, perna esquerda. O chute saiu riscando o gramado para a defesa do Alan Costa. Olha que bola enfiada. É boa, Vitória da Conquista chegando. Defendeu o Alan Costa, o chute do Rafinha. Um chute seco, difícil. Muito próximo ali ao goleiro. E agora se destaca do time dos Barões. Engenho Velho de Brotas, todo carinho com a gente. Cruzamento, Rafinha dominou, girou a defesa do Alan Costa. E depois na tentativa do Danúbio, foi travado na hora. Graça para o Rony. Tem espaço para avançar agora o Vitória. Vem com o Rafael Magalhães. Ganhou do Ramon, tocou lá na direita. Assim, né? Achei até que ele fosse marcar um impedimento, mas não, marcou falta. Rafael Magalhães traz o Vitória. Na esquerda ele aciona o Otávio. Mas o toque chega na área, toque de calcanhar ali do Rafael Magalhães. Quase que chegou no Otávio. Tinha que ver se o Otávio não vai. O Esporte Clube Bahia com 125 gols. Toque de letra, lindo passe lá pra dentro da área. Quase que chegou pro Tatu. Abrir o placar na boa jogada do Léo Porto. E o Jonathan fez o movimento certo, Thiago. Correu pro meio, voltou, deu a opção pro Léo Porto. Agora na hora de chutar, terrível. Agora a vez do Conquista. Assustar, entrou na área. A bola bateu ali no joelho do Rafinha. Ele não esperava. Não deu mais espaço ali para ele dominar e bater pro gol. Então, um ponto do G4. Um ponto do Atlético de Alagoinhas. Então, chances vivas. Olha a entrada perigosa, pode pintar o gol do Danúbio. Ele perdeu. Incrível, impressionante o Rafinha. Tava caído. Não, talvez não tenha percebido que a bola estava ali do lado dele. Faz o golpe com a perna esquerda. Ele olha, ele cai olhando para a bola lá. E coloca para dentro. Só que olha o corpo aí. Acabou girando, ó. Que coisa esquisita, rapaz. Dele. Que lance esquisito. Jair estava valendo tudo. Central do apito.
Silvio. Domina ali, traz a bola mais à frente. O Rafael Magalhães soltando para Carlinho. Carlinho abre a jogada. Marcado por Dudu Mano.